Professora Helena Pereira, Manuel Carvalho, diretor do público. Vamos então entregar os certificados dos vencedores do Prémio Arquivo.pt 2020. O Prémio Arquivo.pt tem como objetivo galardoar anualmente trabalhos inovadores realizados com base na informação histórica preservada pelo Arquivo.pt. O terceiro classificado é o trabalho intitulado Arquivo Económico.pt, da autoria de Nuno Bragança. Parabéns, Nuno. O segundo classificado é um trabalho intitulado Extensão do Arquivo.pt, da autoria de Rodrigo Marques e Hugo Silva. O Rodrigo e Hugo vieram hoje do Porto. Aliás, o Rodrigo veio de França. Foi o Rodrigo, não foi? França-Porto, Porto-Lisboa. O primeiro classificado é um trabalho intitulado Desarquivo, da autoria de Miguel Ramalho. Em sua representação para receber o prémio, já que o Miguel está na Hungria, é português, mas está a trabalhar na Hungria e não conseguiu voar, está presente o seu pai. Enfim, a menção honrosa do Jornal Público, que foi o media partner deste prémio, e que agradecemos muito o apoio na figura do seu diretor, que foi muito importante para chegar a mais investigadores, foi chave este ano para chegar a muito mais gente, e foi um trabalho intitulado Jornal do Passado, da autoria de Bruno Galhardo, e será entregue aqui representado pelo diretor de público, Manuel Carvalho. O Bruno veio de Coimbra. Muito obrigado. Para o ano a mais, no Prémio 2021. Muito obrigado. Boa tarde a todos, e em particular muito boa tarde ao Presidente da República, Marcelo Rebelo de Sousa, que se junta a nós por via online. E todos aqueles que pensavam que isto ia voltar ao normal, sabemos bem que esta conferência, a falar para um auditório vazio desta dimensão, é bem um sinal dos tempos de mudança, mas como também ficou bem claro ao longo destes dois dias, que o futuro não vai ser igual ao passado, e o futuro e a nossa vida social, económica, cultural ou científica, e repito, a vida também científica, será sempre diferente daquela que era antes desta pandemia. Desde já, mais uma vez, um apoio muito claro àquilo que tem sido a presença constante do Presidente da República nestes eventos, e particularmente neste ano, com quem temos discutido também a evolução daquilo que pode ser o contributo da ciência para o futuro das nossas sociedades. Este evento, este ano, surge, obviamente, num tempo sem precedentes
para todos nós, um tempo também sem precedentes para a ciência e, sobretudo, numa altura onde estamos a aprender, certamente, dia após dia, que a ciência cura, mas cada vez mais, eu diria, o que estamos verdadeiramente a aprender é que a ciência é um campo de batalha. De facto, o risco e a incerteza constante, sobretudo a incerteza sobre o futuro, parece-nos, pelo menos há alguns, que só pode ser combatida com mais conhecimento. E é este debate que é particularmente importante e que foi aqui presenciado durante os últimos dois dias, também de uma forma nova. Tivemos mais de 10 mil pessoas a entrarem no sítio da internet da conferência. Muitas das sessões tiveram mais de 450 pessoas em simultâneo e aqui neste auditório nunca tiveram mais cerca de 60 pessoas. O tempo de ligação das pessoas variou muito. Tiveram pessoas que tiveram 10 minutos, tiveram pessoas que tiveram quase um dia inteiro ligadas. Mas esta forma de interagir, que certamente está associada também à pressão e ao alerta que a pandemia nos trouxe, não nos pode retirar daquilo que é o essencial, do papel que o conhecimento sempre teve e sempre terá ao longo da evolução das nossas sociedades. E esta questão é crítica também porque sabemos que esta pandemia apareceu nos animais, como ontem ficou bem claro, transferiu e foi transferida para os seres humanos e que hoje sabemos que as doenças zoonóticas ou zoonoses tenderão a crescer, em particular associação a um crescente desequilíbrio entre a atividade humana e económica e a natureza, que sabemos que também se manifesta nas alterações climáticas. E é esta evidência que estamos a tentar construir, sobretudo com o conhecimento científico, entre a relação entre a pandemia, entre as desigualdades sociais e económicas que coexistem com esta pandemia e eventualmente estão a ser ampliadas, mas também com aquilo que é a nossa posição no planeta Terra e, como hoje aqui já foi dito, nesta nova era do antropoceno que não sabemos o suficiente. E por isso, este banho de ignorância onde todos estamos embebidos só nos pode dar esta ambição de saber mais e de aprender mais. Foi neste contexto que ontem lançámos a primeira sessão, onde o Primeiro-Ministro, de uma forma particularmente interessante, nos veio chamar a atenção que podemos claramente olhar para a ciência como uma resposta imediata, fazendo mais e melhores testes, procurando de uma forma rápida uma vacina, mas que isso não chega e que é preciso também usar a ciência para perceber as causas desta pandemia e para podermos evitar novas pandemias. Se sairmos nos próximos meses desta pandemia, a questão não é só essa, a questão é evitar outras pandemias. E é nesse contexto que ontem também o Prémio Nobel da Química, Aaron Chicanover, um médico israelita, nos apontou de uma forma clara as desigualdades crescentes com que esta pandemia abriu. Falou, por exemplo, que a questão crescente do racismo nos Estados Unidos da América tem sobretudo a ver com a desigualdade do acesso ao conhecimento. Reportou-nos, por exemplo, que a forma como a pressão que está a ser posta em algumas zonas do mundo para o aumento de vacinas, aquilo que ele chamou o nacionalismo para as vacinas, está a trazer problemas éticos que nunca tinham sido presenciados, sobretudo com os estímulos aos chamados voluntários para, em algumas zonas do mundo, para testar as vacinas. E falou-nos na desinformação da opinião pública e, portanto, como cientista e como médico cientista, apelava também à comunidade científica para se corresponsabilizar por este processo de acesso ao conhecimento. Foi curioso que, depois, ontem à tarde, a ministra Mariana Vera da Silva pegou neste tema e abordou a questão das desigualdades, também na questão em Portugal e a forma como Portugal e na Europa e na presidência portuguesa da União Europeia temos que ter uma particular atenção
a este que são a coexistência das desigualdades, também nas desigualdades de género, e falou-nos, por exemplo, nos resultados do último relatório do PISA, que de uma forma alarmante mostra que na Europa, de uma forma geral, e também, portanto, em Portugal, por exemplo, cerca de 45% das raparigas aos 15 anos com mais talento escolhem a área da saúde e 45% dos rapazes nessa idade escolhem as áreas das tecnologias, que têm hoje um potencial de valorização económica totalmente diferente de algumas tecnologias da saúde, e por isso esta construção destes estereótipos no âmbito da sociedade que nós vivemos são particularmente um alerta que temos de chamar a atenção no contexto da crise que hoje emerge. Para isso, a Mariana chamou a atenção das ciências sociais e da transdisciplinaridade hoje do conhecimento, e mais do que nunca, ela chamava a atenção para algum relativo isolamento social das próprias cientistas sociais face às outras áreas da ciência, quer das ciências da vida, quer das ciências de engenharia, que devido à sua relação com a economia tem-se aberto mais às empresas e à opinião pública versus às ciências sociais. E, portanto, a presença da transdisciplinaridade, mas também do conhecimento científico entre várias áreas, ficou bem claro. Foi assim, neste contexto, que após a sessão inicial tentámos abordar esta conferência sobre a liderança de dois comissários, a Helena Canhão, médica da Nova Medical School, e o Pedro Oliveira, engenheiro naval, mas hoje que trabalha sobretudo em inovação, entre Lisboa e Copenhague, que nos puseram um programa particularmente interessante, e desde já reconheço e agradeço mais uma vez ao trabalho dos dois comissários, que ao longo do último ano mudaram tantas vezes a programação da conferência, e acabámos por chegar a um programa, certamente da sua autoria, centrado nas principais prioridades da presença portuguesa na União Europeia num período covidiano, diria. Deve ser dito que a Helena e o Pedro dirigem hoje um movimento a nível do mundo, o Patient Innovation, a inovação pelos pacientes, que tem trazido de uma forma particularmente astuta a forma como, ou as diferentes formas de promover a inovação, sobretudo como hoje se pode inovar também pelos utilizadores e, sobretudo, aqueles que são, neste caso, que eles estudam os doentes, sobretudo doentes afetos por doenças raras, que podem passar ideias, e por isso eles construíram hoje uma plataforma a nível mundial para ajudar, sobretudo, doentes das mais variadas áreas, do reumatismo ao cancro, das artroides, à locomoção e à mobilidade de muitas pessoas, para poder transmitir formas inovadoras que podem chegar a curar e a mudar vidas. E este tema, que a ciência cura e que o conhecimento tem várias formas de se poder ser usado, foi particularmente central a toda a reunião. Mas, como disse, foi particularmente focado naquilo que temos que olhar para Portugal num contexto europeu, de uma forma que sabemos que a ciência pode ajudar e deve ajudar a recuperar Portugal, mas sempre com mais Europa. Para isso, ontem, a Comissária Europeia, Elisa Ferreira, falou-nos sobre a resiliência e a necessidade que a crise também mostrou de encurtar cadeias de valor e de construir um projeto europeu menos dependente do exterior. Por exemplo, ela referiu que a indústria farmacêutica na Europa depende, em termos de matérias-primas, 80% de importações da Ásia. E foi nesse contexto que também o ministro Pedro Sousa Vieira falou-nos sobre a necessidade de articularmos a capacidade científica portuguesa com a capacidade empresarial, desenvolvendo agendas de industrialização e inovação que tenham, obviamente, o potencial de podermos criar valor, ao mesmo tempo que criamos mais e melhores empregos. Devo dizer que hoje o Bob Langer, talvez o engenheiro mais citado a nível do mundo e o diretor do principal laboratório de biotecnologia a nível do mundo, que tem tido ao longo dos últimos
10 a 15 anos acolhido muitos investigadores portugueses, deu-nos exemplos de alterações radicais na forma de pensar e da necessidade clara dos cientistas insistirem naquilo que são as boas ideias, e ele falou-nos, por exemplo, da forma como os biomateriais podem ser usados para a cura do cancro, mesmo num contexto regulatório particularmente adverso, e por isso é preciso insistir em certas boas ideias, porque faz parte hoje de saber ser cientista, de ser persistente naquilo que podem ser as boas ideias. Certamente que, para além da resiliência europeia, e portanto que não é necessariamente o caminho mais fácil, mas é um caminho que tem que ser insistido, ficou claro a necessidade de uma Europa mais digital e das oportunidades da digitalização que hoje são oferecidas às sociedades e às economias. Ontem, por exemplo, Pedro Ferreira, um investigador português na Universidade de Carnegie Mellon, mostrou bem o que, durante a pandemia, a forma como está a ser possível evoluir nos mecanismos de aprendizagem e de ensino e aprendizagem à distância, de uma forma que é possível hoje detectar cada vez melhor a forma como o aprendiz está atento ou não e está a captar aquilo que um mestre pode estar do outro lado do ecrã. E mostrou-nos mais uma vez que isto requer também cada vez uma maior responsabilidade social dos docentes e dos mestres a perceberem não apenas aquilo que estão a dizer, mas o que os outros estão a ouvir. E esta será, porventura, um dos principais desafios da evolução e da modernização dos sistemas de ensino-aprendizagem numa época mais digital. Não basta pôr conteúdos online, não basta disponibilizar e participar horas em Zooms, é preciso perceber o que os outros nos ouvem. E até que ponto é que a evolução tecnológica permite isso? Ficou bem claro ontem nos desafios que estamos, mas também nas oportunidades que estão a ocorrer. Já também nessa fase, o Rui Oliveira, diretor do Inesctec, foi o principal responsável por, em Portugal, desenvolver a aplicação Stay Away Covid, mostrou-nos bem a responsabilidade que também os cientistas hoje têm, e ele é um caso claro, em tentar garantir a privacidade da informação numa aplicação que hoje está a ser usada de uma forma cada vez mais massiva, mas para ser usada de uma forma massiva tem que, certamente, garantir condições de privacidade. Foi curioso ver que a capacidade de uma instituição portuguesa como o Inesctec de desenvolver essa parceria não pareceu do zero. É o resultado de 20 anos de trabalho nessa instituição, de um grupo hoje líder a nível europeu, sobre formas não apenas de supercomputação avançada, mas formas de reunir segurança no espaço, no ciberespaço, em condições aonde temos que certamente garantir a privacidade da informação. E essa área científica, que hoje está desenvolvida em Portugal, foi obviamente a razão pela qual o Inesctec conseguiu desenvolver, com um conjunto de empresas à sua volta, uma aplicação. Mas ainda ontem, também no contexto da digitalização, ficou bem claro que aquilo que hoje o Pedro Conceição referia sobre a necessidade de estarmos no antropoceno e, portanto, de observarmos para o planeta, de observarmos o planeta Terra face à nossa atividade económica, só será possível com mais e melhor informação por satélite, que é a única forma de olharmos com resolução espacial e temporal àquilo que se passa nas nossas sociedades e economias. E por isso, Miguel Belo, diretor do Centro Internacional de Investigação do Atlântico, com sede nos Açores, mas em estreita cooperação internacional, mostrou bem os desenvolvimentos recentes para que também em Portugal tenhamos acesso a uma constelação de novos satélites e informação que hoje é perfeitamente crítica para melhor compreendermos aonde estamos e aonde queremos estar. Mas, naturalmente, não há uma Europa mais resiliente, nem há mais ciência para ter uma Europa mais digital, se não for compreendido que essa Europa tem que ser sempre mais verde. O Ministro do Ambiente, João Pedro Matos Fernandes, ontem foi claríssimo a dizer que a questão que se põe é que
O período pós-Covid não pode ser igual ao período antes-Covid e a única solução é entrar num trajeto claro de descarbonização. Foi curioso que ele falou a seguir à Susana Abrantes, da Universidade de Aveiro, ter demonstrado que durante a crise a qualidade do ar melhorou. E a questão que ele pôs é que não basta hoje termos esta evidência. Temos que garantir que após a crise pandémica a qualidade do ar não é deteriorada. E isso implica que tenhamos que usar processos distintos daqueles processos que hoje usamos. E ele falou o exemplo do atual desenvolvimento em Portugal com dois gases que são perfeitamente críticos para Portugal e para a Europa ser mais que verde. Por um lado, os gases de biomassa e, por outro lado, o hidrogênio. Entrar numa economia do hidrogênio, evitando a queima de carbono, parece fácil no papel, mas obviamente exige um conhecimento científico que hoje não temos. Não temos em Portugal, não temos na Europa e não temos no mundo. Por um lado, não sabemos o suficiente da química do hidrogênio, mas também não sabemos o suficiente sobre, eventualmente, fontes biogénicas de hidrogênio, nem sabemos ainda o necessário para poder, de uma forma rápida, desenvolver os catalisadores e os eletrolisadores para poder usar de uma forma eficiente o hidrogênio com a segurança necessária. E, por isso, o Ministro do Ambiente foi tão claro em chamar-nos a atenção que o percurso para a neutralidade carbónica só pode ser feito com mais conhecimento, certamente com novas ideias e com a sua aplicação. Nessa mesma sessão, a Inês Azevedo, da Universidade de Stanford, uma portuguesa engenheira do ambiente, foi clara ao demonstrar, com trabalho novo, também feito com investigadores portugueses, que o principal causa do aumento de CO2 na atmosfera está a ser neste momento e será nos próximos anos, se nada for feito, a agricultura. Ela mostrou como, sobretudo nos Estados Unidos, mas também na Europa, o desenvolvimento de novas soluções técnicas possibilitaram uma redução efetiva das emissões de gases de estudo, quer na área da queima de combustíveis sólidos, quer no transporte, sobretudo com a eletrificação da mobilidade, mas também na área da indústria. A única exceção, quer nos Estados Unidos, quer na Europa, e sobretudo na Europa, que não tem reduzido a sua contribuição para os gases estufa, é a agricultura. E depois o Prémio Nobel Richard Roberts, Prémio Nobel da Medicina em 1993, foi particularmente claro a chamar-nos a atenção para aquilo que é hoje o movimento de 156 Prémios Nobel, dizendo que a questão de uma agricultura verde na Europa e no mundo, em associação com aquilo que é a redução da fome nos países em desenvolvimento, só poderá ser possível se a agricultura envolver também na Europa mais ciência. E trouxe-nos, de uma forma particularmente provocadora, a necessidade de percebermos, efetivamente, a introdução no mercado, também na Europa, de alimentos e mecanismos geneticamente modificados. Sabemos que os grandes monopólios agrícolas europeus, particularmente em França e na Alemanha, têm-se oposto a essa introdução e ele hoje lidera um movimento de, como disse, 156 prémios Nobel que estão a tentar demonstrar que é a única forma de combater, por um lado, a fome, mas também reduzir de uma forma clara a emissão de gases de estufa decorrentes da operação ou da atividade agrícola que hoje fazemos de uma forma sistemática na Europa. E trouxe casos do Paquistão, à Índia e, certamente, aos Estados Unidos da América. É neste contexto que depois abordámos a questão como é que Portugal contribui para uma Europa mais global. E o ministro Augusto Santos Silva foi particularmente astuto a identificar hoje o posicionamento de Portugal e, necessariamente, a presença portuguesa da União Europeia a demonstrar que é através da globalização da ciência que Portugal tem adquirido um melhor posicionamento. Referimos três casos típicos. Por um lado, a alteração radical da cooperação bilateral entre Portugal e Espanha através da instalação, desde há 10 anos atrás, do Instituto de Nanotecnologias de Braga, que hoje é uma forma clara de mostrar
como é que a ciência mudou a relação bilateral entre dois países, mas também mostrou, de uma forma clara, como é que as parcerias entre a comunidade científica portuguesa e as principais universidades norte-americanas, nomeadamente os programas com o MIT, com a Universidade de Carnegie Mellon e a Universidade de Austin, mudaram radicalmente o posicionamento de Portugal na Europa e as relações externas entre Portugal e os Estados Unidos da América, incluindo o reconhecimento americano pelo papel de Portugal na Europa. E falou-nos ainda sobre o movimento que estamos em curso de cooperação em língua portuguesa e a instalação em Portugal do chamado Centro Ciência LP, Ciência Língua Portuguesa, de uma forma para que tem facilitado, gradual, sistemática, complexa, difícil, mas em ação, a cooperação com os países de língua portuguesa. Deu o exemplo também da triangulação com outras instituições e tivemos aqui connosco o presidente da Universidade HKAN, que viajou do Paquistão para Portugal, porque também vê em Portugal uma forma de, eventualmente, se instalarmos aqui novos estudos sobre as sociedades islâmicas e muçulmanas em particular, para além daquilo que já estamos a fazer com a Fundação HKAN nos países de língua portuguesa. O reitor da Universidade HKAN, Firoz Ghazul, foi particularmente crítico em comparar o que se vive no contexto social europeu daquilo que se vive no contexto social, sobretudo de sociedades muçulmanas, e apontou os casos da Índia, do Paquistão, mas também em algumas sociedades muçulmanas em África. Isto leva-nos, mais uma vez, à questão crítica que a Inês Azevedo de Stanford já tinha introduzido no primeiro dia, que não é possível pensar na ciência como uma evolução global sem perceber as condições da justiça social de acesso à ciência. E isto, obviamente, tendo nós um Presidente da República jurista, é particularmente importante perceber esta transdisciplinaridade do conhecimento, mas também na esfera da justiça e, nesse caso concreto, a Inês apontou os impactos negativos, sobretudo em número de mortos, que estão a ocorrer para além do Covid, sobretudo em associação aos efeitos da poluição e da desigualdade do impacto da poluição em diferentes tipos de sociedades. É por isso que volto a chamar a atenção para aquilo que o Prémio Nobel Aaron Schischner disse-nos no primeiro dia. Não pensem que a ciência e que a relação da ciência com a sociedade é algo que está a ganho. Não está a ganho. E hoje vivemos em Portugal, penso eu, um movimento positivo, aquilo que eu chamaria o resultado, o efeito de ciência viva, de insistirmos na cultura científica, como o Pedro Conceição tão bem demonstrou hoje ao nível das Nações Unidas. Mas, ao mesmo tempo, coexistem no mundo sociedades onde, efetivamente, a adversidade à ciência e ao conhecimento científico está a crescer. Veja-se o caso do Brasil, veja-se o caso dos Estados Unidos da América e muitos dos exemplos em países asiáticos. É por isso que a razão de ser europeu e dos valores europeus são tão importantes hoje no mundo em termos daquilo que é o papel da ciência. Por isso, deixem-me acabar com 5 fatores que já referi no primeiro dia, mas que nunca são tardes de referir. Hoje, onde é que nós estamos e onde é que nós queremos estar daqui a 10 anos? Este debate que temos tido a oportunidade de fazer com alguns cientistas e também com a presença do Presidente da República tem sido particularmente importante para nos percebermos posicionar, sobretudo face aos outros, e estarmos sempre a comparar, aprendendo mais. Primeiro, no investimento em ciência. Nos últimos 5 anos, Portugal experimentou um aumento continuado e uma aproximação daquilo que é a Europa do conhecimento. A despesa global em investigação e desenvolvimento aumentou mais de 35%,
passou de 1,2% da riqueza gerada para 1,4%, a estimativa é que este ano, 2020, atinja 1,6%, e isto foi feito, entre muitos outros aspectos, aumentando significativamente a dotação de DFCT, que em 2015 era cerca de 380 milhões de euros, e nos últimos dois anos ultrapassou os 500 milhões de euros. Duplicámos, mais que duplicámos, o número de bolsas de doutoramento. Passaram de cerca de 900 para mais de 2 mil. Fizemos e introduzimos em Portugal a noção do emprego científico com mais de 6 mil contratos. E se isso nos deve orgulhar, não chega. É preciso fazer mais e, por isso, estamos a delinear uma trajetória para chegarmos a 2030 com 3% da riqueza gerada investida em investigação, um terço pelo setor público, dois terços pelo setor privado, e sabemos os desafios que se associam a isso, particularmente entrarmos numa época onde conseguimos, de uma forma sistemática e gradual, criar mais de 2 mil empregos qualificados por ano no setor empresarial. Vai implicar Portugal crescer durante 15 anos sucessivos no investimento na ciência que nunca soubemos experimentar em Portugal. Mas também no ensino superior. Se é verdade que este movimento de confiança dos portugueses, das famílias portuguesas no conhecimento, se transmitiu e se manifestou, sobretudo, num aumento inédito do acesso ao ensino superior, que este ano experimentámos números nunca vistos na sociedade portuguesa, acompanhado também da abertura do ensino profissional, temos que garantir agora que os próximos anos são anos que continua a crescer o acesso, mas a reduzir o abandono ao ensino superior em Portugal e em todos os países da Europa. O ano passado assinámos um contrato de legislatura, na sequência de que aquilo já tínhamos feito em 2016, com todas as instituições, e de uma forma inédita temos cumprido um aumento de 2% das dotações do ensino superior. Mas se é verdade que isto foi feito, a questão é que não chega. E não chega porque hoje, e ficou bem claro ontem também, que a pandemia trouxe-nos novos desafios e novas oportunidades para o ensino-aprendizagem, em particular associação com aquilo que são a diversificação das formas de ensinar e de aprender, as formações curtas, em complemento com as formações complementares, a abertura das formações curtas iniciais, mas cada vez mais das pós-graduações, e as empresas que aqui tiveram ontem, sobretudo no mundo digital, pediram mais e melhor formação, mas também uma formação diferente, sempre a ser atualizada. Certamente, o terceiro ponto é o da inovação. Se é verdade que este ano Portugal foi pela primeira vez classificado como um país fortemente inovador, sobretudo associado à capacidade empreendedora das nossas pequenas e médias empresas num contexto europeu, sabemos que esse esforço tem que ser continuado na próxima década e, por isso, lançámos os laboratórios colaborativos, lançámos os programas mobilizadores com a indústria, sempre com a liderança das empresas ou da administração pública, mas sabemos, mais uma vez, que a questão crítica é, no nosso ecossistema inovador, sobretudo assente em muitas pequenas empresas, é preciso que essas, ou algumas delas, consigam crescer e, por isso, ter um impacto claro no emprego. E, portanto, o desafio de continuar a fazer sempre mais e melhor só pode ser feito se nos tivermos sempre a comparar e a fazer mais e melhor. E, para fazer mais e melhor na ciência e na inovação, temos que garantir melhores empregos e, por isso, nos últimos anos, lançámos o desafio também às instituições de ensino superior de desenvolverem melhores carreiras científicas e académicas. Isso é verdade que foram criados mais de 6 mil contratos de investigador desde 2017 e que, no último ano, foram feitas mais de 1000 progressões nas instituições de ensino superior. Não chega, mais uma vez. Na próxima década, temos que fazer muito mais para poder continuar esta trajetória de credibilização da ciência, que só se faz com melhores carreiras científicas. Por fim, o quinto desafio, que temos discutido com muitos de vós, é o da simplificação. Temos claramente que continuar a simplificar. Nos últimos anos conseguimos garantir a periodicidade de todos os financiamentos e de concursos da DFCT, mas também sabemos
que hoje temos ainda um sistema burocrático e de complexidade em todo o sistema, dentro das próprias instituições, que tem que ser simplificado para criar uma melhor relação de confiança. E por isso esta conferência deve nos encher de coragem pelo trajeto que estamos a ter, mas também de uma extraordinária humildade para podermos fazer muito mais e melhor nos próximos anos, e para isso, certamente, passo a palavra ao Presidente da República, do que melhor do que ninguém pode fechar este encontro. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Ministro da Ciência, Tecnologia e Ensino Superior, ilustres oradores de hoje, pude acompanhar apenas a sessão final e saudaria, em particular, a senhora professora Elvira Fortunato e o Sr. Pedro Conceição. Quero saudar todos os oradores, estrangeiros e portugueses, sublinhar a presença massiva do Governo nos vários painéis e sessões plenárias, cumprimentar a organização, felicitar os premiados e dirigir uma saudação genérica a todos aqueles que acompanham e acompanharam horas a fio, de uma forma enriquecedora, uma iniciativa que é tudo menos uma rotina. Peço desculpa por não estar convosco fisicamente, mas tinham hoje compromissos no que respeita a parceiros económicos e sociais a receber por causa da declaração de estado de emergência. Há cerca de um mês e meio, tive a oportunidade de manter um diálogo com a presença do Sr. Ministro da Ciência, do Sr. Ministro de Estado e da Economia e de um grupo de cientistas, parte do qual subscritor de um manifesto apelando a um diálogo como o diálogo destes encontros. Ano após ano tenho estado nos encontros. E estes encontros são tudo menos uma rotina. O deste ano é decididamente tudo menos uma rotina. Por causa da pandemia e por causa da crise económica e social que já vivemos. É uma oportunidade, foi dito, e eu acompanho os que disseram que era uma oportunidade. É uma oportunidade com riscos. É uma oportunidade porquê? É uma oportunidade porque aproximou ainda mais a comunidade científica portuguesa. Por estranho que pareça, o digital aproximou-nos. É uma oportunidade porque aproximou Portugal ainda mais da Europa e do mundo. Devemos olhar para a Europa, mas devemos, em termos de ciência, olhar para o mundo. Aproximou mais a ciência e os cientistas da academia, a ciência e os cientistas da sociedade, a ciência e os cientistas da vida empresarial, a ciência e os cientistas dos poderes públicos. Nem sempre o diálogo entre eles é fluido e houve essa aproximação. É uma oportunidade porque abre caminho para avanços e inovações. E disso falou o Sr. Primeiro-Ministro, no domínio das ciências da vida, das causas das pandemias e noutros domínios científicos. Também porque chamou a atenção para as desigualdades sociais. Dizia o Sr. Ministro isso mesmo há pouco, as desigualdades sociais são um dos traços mais negativos desta pandemia. Mas ao lado das oportunidades há riscos. Eu estava a ouvir-vos, estava a tomar apontamento sobre algumas reflexões que tenho feito acerca dos riscos que esta pandemia de alguma maneira revelou, trouxe à superfície relativamente à ciência,
e relativamente à ciência e as suas conexões com a política e a sociedade. Um primeiro risco tem a ver com o tempo. O tempo. Esta pandemia está a demorar muito mais tempo do que se pensava. E é imprevisível a evolução. A evolução este ano e a evolução no ano futuro, no ano próximo. E é mais imprevisível o conjunto de efeitos desta pandemia. Eu estava, precisamente hoje, a olhar para um estudo que saiu este ano, Pandemics Depressed Economy, Public Health Interventions Do Not, Evidence from the 1918 Flu, de Sérgio Correia, Stephen Luck e Emil Werner, e eles, analisando a gripe espanhola, chegaram à conclusão de que os efeitos de uma pandemia, em termos económicos e sociais, são muito mais profundos do que os efeitos associados aos ciclos económicos e sociais. São mais duradouros. Não é por acaso que o Fundo Monetário Internacional fala na recuperação de algumas das mais importantes economias europeias em 2023-24, e são muito mais fundos em termos de desigualdades sociais. E, portanto, isso coloca um problema, é uma oportunidade, mas é ao mesmo tempo um problema aos cientistas. Este tempo duradouro, apesar da importância do digital, apesar das redes que se mantiveram e se desenvolveram, apesar dos passos dados em tão pouco tempo na investigação de fármacos e de vacinas, o tempo é um desafio que se vai colocar nos efeitos negativos da pandemia para todos, mas também para os cientistas. O segundo risco tem a ver com a relação entre os cientistas e os políticos. Não é muito fácil de estabelecer a delimitação de fronteiras ao longo desta pandemia. Quem acompanhou, por exemplo, as sessões epidemiológicas realizadas e que reuniam cientistas, epidemiologistas, sanitaristas e decisores políticos, parlamentares, governantes, o Presidente da República, parceiros económicos e sociais, pôde perceber, como pôde perceber em vários momentos da comunicação dos poderes públicos sobre a pandemia, com a participação de cientistas, como da ótica dos destinatários da comunicação, nem sempre foi clara a delimitação de fronteiras entre o papel dos cientistas e o papel dos decisores políticos. Porque os cientistas naturalmente foram chamados a formular propostas e sugestões para a decisão política, porque os políticos algumas vezes socorreram dos cientistas para abonarem as suas decisões ou para justificarem a posteriori atuações ou omissões. E este é um problema sensível, que é um problema não apenas de ética, mas também de compreensão do relacionamento em momentos críticos, como foi esta pandemia, como está a ser esta pandemia, entre quem decide politicamente, quem estuda e aconselha cientificamente. É um problema este recorrente, é um problema muito complexo nas suas vertentes, e é um problema tanto mais complexo quanto as solicitações forem diárias, semanais, mensais, ao longo de um período indeterminado de tempo. Isto é agravado com o problema da comunicação. Porque a comunicação científica é uma coisa, a comunicação política é outra coisa, e a comunicação social, incidindo sobre ambas, é uma terceira realidade. E a junção das três realidades ao longo da pandemia, que houve, que existe
e que existirá em Portugal, como em inúmeros países da Europa e do mundo, e estou a pensar nomeadamente em democracias, onde o tema tem maior acuidade, suscita problemas complexos, muito complexos. Basta colocarmos-nos na posição de quem recebe a comunicação. Como é que interpreta a comunicação? Como é que ela é percepcionada? A comunicação científica, a comunicação política e a comunicação social sobre as duas, juntando eventualmente uma e outra. Isto suscita problemas, sobretudo em sociedades que vivem momentos não racionais, não necessariamente racionais. Durante uma pandemia, múltiplos momentos são essencialmente emocionais, para não dizer irracionais. E as percepções são emocionais sobre dados científicos, sobre comunicações científicas, sobre decisões políticas, sobre fundamentações científicas de decisões políticas e sobre o seu tratamento pela comunicação social. Temos, portanto, um tempo que continua, um tempo riquíssimo de oportunidades para os cientistas, riquíssimo, por exemplo, de oportunidades para o entrelaçamento entre as ciências sociais e as outras ciências, porque as ciências sociais, por exemplo, a sociologia ou a psicologia, podem ajudar a analisar a complexidade destas várias comunicações e da inter-relação entre cientistas e políticos. Mas eu penso que, ao fim e ao cabo, são mais as oportunidades do que os riscos. São muitíssimo mais relevantes essas oportunidades. E se nós encadearmos aquilo que disse o Sr. Ministro sobre o que se pretende para Portugal em termos de ciência e o que está subjacente à sua intervenção, que é como que um compromisso não apenas implícito, mas explícito, de maior aposta em políticas públicas na ciência, em termos de investimento público, em termos de percentagem do produto interno bruto, em termos de qualidade do investimento. Então, de facto, podemos dizer que estes encontros e este encontro em plena pandemia são uma grande oportunidade para acento tónico nestes compromissos. E eu terminaria dizendo apenas que, ao longo da pandemia, tenho sentido que só há verdadeiramente avanço científico se houver numa sociedade abertura ao universal. O multilateralismo é fundamental à ciência. O unilateralismo, o isolacionismo, o hipernacionalismo são a negação do espírito científico. Segundo lugar, se houver atenção à coesão social, isto é, o avanço científico é tanto maior quanto menores forem as desigualdades sociais numa comunidade. Terceiro, e aqui foi dito, a criação e o desenvolvimento de uma mentalidade científica. Quarto, liberdade. Não há ciência sem liberdade. Quinto, razão. Razão que não impede a inteligência emocional e o seu contributo na ciência, mas que impede a irracionalidade em tantos momentos das sociedades contemporâneas. O avanço da ciência passa pela afirmação do primado da razão.
da liberdade e da razão. Sem o que a criação de mentalidade científica, a sua radicação, o seu progresso é mais difícil. Vivemos hoje, em diversas sociedades democráticas, momentos de irracionalidade. E esses momentos não são fecundos para o avanço da ciência. É esse o meu apelo final, que no nosso país, como na Europa, como um pouco por todas as democracias, possamos assistir no presente e no futuro próximo ao triunfo do multilateralismo, da abertura, do aprofundamento da mentalidade científica, da preocupação com a coesão social, com a afirmação da liberdade e com o primado da razão. Se assim for, então vós, cientistas, nós, cientistas, teremos outros horizontes e será mais fácil compreender porque é que é preciso apostar em políticas públicas da ciência. Muito obrigado, felicito-vos por este encontro, que é mais um passo no sentido da chamada de atenção para a ciência em Portugal.